Fala aí, galera. Hoje aqui eu vou estar mostrando meu Minecraft. Primeiro eu vou aqui nessa. Aqui eu tenho que ir aqui, né, gente? Vim aqui. Apertei. Ó, o dragãozão. Quer prestar, não? Aqui. E vem aqui. Aqui é o meu mundo. Vai demorar um pouco. Aí eu quero que vocês deixem um like aí que agora eu tô mandando mais vídeos no canal. Aí eu quero que vocês curtem. Opa. Desespero. Isso aqui foi de um rapaz lá do canal. E foi eu que copiei a casa dele. Eu nem baixei nada não, fui construindo. Foi nas dicas. Construindo. Vou fazer uma geladeira. Pega aqui, botão. Botão. Ó, deu um problema aqui. Cadê a porta de ferro? Fornalha. Aqui, injetor. Você pega aqui para fazer geladeira. Vem aqui e põe a geladeira no lugar. Eu pego lá em cima. Geladeira. Geladeira bem aqui em cima. Você vem aqui atrás. Opa, tô batendo a cabeça no teto. Opa. Então tá, assim. Tem que ser lá embaixo. Dá uma distância. Aqui. O injetor. Opa. Injetor. Aqui. Tup. Vem.
Vem aqui. Pega, põe a porta aqui. Aí eu só vocês a pé. Ficar só a comida. Tipo aqui. Frango com auxílio. Você vem aqui. Tipo. Você vem aqui, aperta. E você vê. Frango. E agora eu vou estar pondo mais vídeos no canal. E falou, galera. Só mostrar aqui o detalhe da minha casa. Fechar as portas. Fechar as portas. Aqui a minha casa. Às vezes. Aqui é tudo arriscado. Carrinho. Todos esses cachorros. Cheio de estimação. Vamos ver ali se meu hospital baixou. Baixo ainda não. Então falou, galera. Agora eu vou pôr mais um vídeo no canal agora e falou. Tchau. Agora eu vou terminar com montando essa casa. Olha, esqueci o nome lá do fosso. Falou, galera.